O projeto Salinas é um projeto que visa melhorar a qualidade de vida das pessoas da comunidade Salinas de Ribamar. Dar uma melhor condição de moradia, melhor condição de educação para as crianças. A gente está muito voltada a essa questão da família e da criança, porque é uma comunidade que tem muitas crianças. A maioria trabalha com reciclagem, eles são catadores de material reciclável. E eles sobrevivem disso, né? Uma grande maioria. O que mais chama a minha atenção é a questão do resgate da identidade desse povo. Que a gente vê um pessoal muito sem sonhos, sem projetos, muito sem acreditar na vida. Então é tipo assim, vivendo como dá para viver, né? É a miséria sendo perpetuada sem se dar conta que está vivendo na miséria. A gente começou distribuindo cestas básicas quando a gente conheceu a comunidade, mas quando você chega lá, que você vê o tamanho da necessidade, né? Aí não tem como você ficar só indo uma vez no ano, duas vezes no ano levar cestas básicas. E é muito importante isso. As pessoas precisam de alimento, nem que seja uma vez no ano. Nós fomos além porque quando você conhece a comunidade, não tem como você não criar um vínculo. Não tem como você fugir da realidade deles. Então, as necessidades são muitas: de roupa, de comida, mas principalmente de educação, de afeto, de respeito, de se sentirem gente. A gente começa a ver um olhar de esperança, tipo assim, será que eu posso ter uma oportunidade? Será que vai ser possível para mim? Apesar deles não verbalizarem muito, mas você percebe nas ações, sabe? No interesse, no olhar, na expectativa que gera. É tipo assim, pode ter uma salvação. É a partir do momento das cestas básicas, a gente começa a ver eles quererem encostar, eles quererem perguntar, eles que, meio que querendo saber a que viemos, por que estamos ali. Apesar daquela pobreza, porque é uma pobreza, eu diria, franciscana mesmo, você não tem noção do tamanho da pobreza que existe ali, da miséria. Dói, sabe? Mas a gente vê que eles colocam um sorriso no rosto, eles ficam ansiosos, tipo assim, vibrarem com a bola de gude que você leva. Então a gente vê que tem uma chama de esperança ali, sabe? E a gente vai com aquela intenção de mostrar que é possível sim mudar aquilo, entendeu? Então me dá apesar de eu me sentir angustiada, porque é uma realidade muito dura de você encarar, mas você sente que tem uma semente que pode brotar maravilhosamente ali. Tem um potencial, entendeu? Então a gente pode sim trabalhar aquela realidade, e a gente pode sim mudar aquela realidade. E o que é mais importante, a gente sente que eles querem. A gente conta muito com a equipe de jovens, de voluntários da igreja, né? Mas nós contamos com a ajuda de outras pessoas da comunidade. Minha família é uma família tradicionalmente colaboradora. A gente cresceu vendo isso, então não tem como eu estar num negócio desse e não tá todo mundo junto. Então, mesmo quem mora fora, doa de alguma forma, manda dinheiro, arruma doador, divulga, entendeu? Então, é isso que eu digo, todo mundo tem uma parcela. Meus vizinhos, eu faço mutirão de Natal no meu prédio, que são 104 apartamentos, eu levo vizinhos lá, todas as pessoas que eu tenho contato e tenho a oportunidade de falar do projeto, eu levo lá para visitar. Então, já levei visitantes da Holanda, da Universidade da Holanda. Nós estamos trabalhando nessa questão de fazer um intercâmbio de alunos lá para terem a prática comunitária conosco. Os jovens da igreja vão, pintam as portas. O pessoal da igreja, a primeira casa foi praticamente construída como mutirão, porque o pastor e os membros, eles foram para lá e eles preparavam a massa e cavaram e fizeram fundação, sabe? E a gente viu aquilo crescer como um sonho sendo realizado. Então, é muito importante isso. Mas aí onde eu vou? Vou na minha cardiologista, falo e recebo doação daqui, dali, dali, dali. Um dá um tijolo, outro dá o piso, outro. Como eu sou corretora, eu falo com construtores,
né? Eu digo, ah, dá para você arrumar uma cerâmica, dá para arrumar a tubulação. E assim a gente vai conseguindo, né? Além da família, da igreja, os meus amigos e, assim, eu acho que a rede está sendo construída. A rede está sendo construída. Tem um senhor que ajudou muito na pintura. Nádia usou esse senhor, não, ele é muito pobre, então Nádia pagou esse senhor para pintar. E ele se sentiu muito importante. Muito útil, ele é uma pessoa que bebe. Mas nesse dia ele foi, eu me lembro que ele chegou na bicicletinha dele morto de feliz, arrumado, limpinho, penteado. E Nádia apresentou, porque é muito importante você mostrar o que eles estão fazendo, para eles não se sentirem usados, mas se sentirem participando do projeto. Então Nádia, inclusive, presenteou com a camiseta, não só ele, como a outros que ajudaram na comunidade, que ela usou a mão de obra deles para trazer uma pequena renda para eles e eles se sentirem útil participando do projeto. Eu achei aquilo lindo, sabe? Como esse homem estava feliz quando Nádia chegou na frente das pessoas que foram doadoras também na construção dessas casas. Nádia chegou e disse, olha, aqui é o seu fulano, ele foi quem pintou a casa, ele nos ajudou muito. Eu senti o peito daquele homem inflar, entendeu? Tipo assim, sou importante, sabe? Porque eles sentem essa necessidade de sentir gente. Eles não têm nada, né? Você chega lá, é um fogão, uma lata de querosene com cimento dentro, uma panela, uma única panela. Então é muito precária. Aí a gente quer que eles sintam resgatada a dignidade, eles se sintam num lar. Então não adianta só entregar a casa e botar as coisas velhas que eles cataram no lixo, porque o que eles têm dentro de casa são coisas catadas no lixo. E eu estava falando para a Nádia, vamos botar a geladeira nova, eles nunca tiveram. Vamos comprar um fogão novo, eles nunca tiveram. Um beliche bacana, com lençóiszinhos. Inclusive, a gente vai numa loja e compra até panela, peneirinha, colher de pau, as coisas, os utensílios, para eles terem uma ideia de como funciona uma casa, entendeu? Então, eu acho importantíssimo isso, eles chegarem na casa e ter aquele sofá novo que eles nunca viram, eles catam no lixo. Eles terem uma geladeira nova, mesmo que seja mais simples, até porque eles não têm muito o que colocar na geladeira, né? Mas tem coisas que se estragam de um dia para o outro, tem uma necessidade, até para uma aguinha gelada, né? Então aí a gente, vamos botar tudo novo, vamos comprar um fogão simples, mas que seja novo, vamos comprar uma geladeirinha popular, mas que seja nova. Um sofazinho, então isso é muito bom, eles chegarem e ter aquela mesa com quatro cadeiras, eles comem com um prato no colo, eles estão acostumados com uma casa que é dividida com um pedaço de pano, para ter um pouco de privacidade, é um lençol, uma coxa atravessada no meio da casa. Então, aí eles de repente se veem numa casa com beliche para os filhos, forrada com lençol, com travesseirinho, entendeu? As panelas novas, o fogão novo, a geladeira nova. Isso é muito bom para quem só cata no lixo. Uma criança que diz, tia, se tu achar uma mochilinha rosa no lixo, pega para mim, que eu não tenho mochila. Então, gente, isso é uma coisa muito importante para eles, sabe? E para a gente. A gente talvez seja aquela andorinhazinha que molha a asa e respinga, mas a gente está fazendo a parte da gente, entendeu? Isso é uma coisa que todo mundo pode fazer. Não precisa você ter dinheiro para participar desse trabalho. Você precisa ter vontade. Todo mundo tem alguma coisa para dar, para oferecer. Todos nós temos alguma coisa para oferecer. E Deus foi o agir dele e graças a Deus eu ganhei essa casa. Eu não mereço. É Deus, meu Deus. Eu agradeço a Deus. Porque eu não mereço tudo que Deus está fazendo na minha vida. Deus já me abençoou muito. Deus me abençoou com essa casa. Deus me abençoou com o carrinho de lanche, gente. Deus é meu Pai. Eu agradeço a Ele por tudo. Por tudo. Eu agradeço a Deus por esta casa. E agradeço a irmã Nádia. Eu agradeço todas as pessoas que doaram o dinheiro para realizar um sonho. Eu agradeço por tudo. Eu só agradeço a Deus. Em nome de Jesus. Amém. Sabe, eu fico emocionada porque eu sei que eles não veem só a mim. Eles veem quem está por trás. Eles veem que Deus está atrás disso tudo. Está por trás disso tudo. E é gratificante você se sentir usada por Deus. Sabe? E às vezes você escuta de algumas pessoas, ah, fulano não merece isso, fulano não merece aquilo. Então, e nós merecemos o quê? E Deus faz tudo por nós, né? Então, eu acho que a maior forma de gratidão a Deus por tudo que Ele fez
e faz por nós, é você ser instrumento dele, sabe? É você... Eu me sinto muito feliz porque eu sinto que esse amor que eu sinto por aquela comunidade não é meu. Sabe? Eu identifico como o amor de Deus em mim. E isso para mim é suficiente.